Tatu MMA, MGM. São quatro títulos estaduais ativos nessa batalha, hein, mané? Cadê seu adversário? Da hora, hein? Esse daqui vai ser louco, hein? Calma aí, calma aí. Primeiro roda aqui, né? Opa! Primeiro roda o formato aqui, ó. Pode escolher quem começa com o termino. Vamos lá. Vai. Epa. José, vai. O formato. Tema é... Batalha de tema. 40 segundos. Pode tanto atacar quanto só desenvolver o tema, fica a seu critério. Entendeu? Eu começo. Gabriele, começa. Quem tem um tema aí pra vocês se desenvolverem? Qual é o seu tema? Esse tema é foda, hein? O genocídio na faixa de Gaza é o tema da batalha, certo? Eita porra! Eita porra! Eles vão ser... Quem levanta a sua mão aí? Levanta a mão aí, geral! Pode? Levanta a mão, família! Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão! Mas eu não quero a casa aqui! Eu quero a casa lá! Vai matar ou vai morrer! Vai matar ou vai morrer? E vem no mata ele, cara. Excelente, é cara. Relato que a gente tem é o que nós vê no vídeo. Mas tem tanta coisa escondida no genocídio. O sangue derramado de pessoa inocente, que só por ser humano é gente da minha gente. Pois sangra igual eu, ele chora igual eu. Se tem piada eles vão dar risada igualzinho eu. E se o tiro acertar, vão morrer igualzinho eu. Eu não sei porque o problema deles ainda não é o meu, não é o nosso. Se a gente ajuntar a força de país, país. Por isso que aqui eu não fico nesse sono. Tem muito mano que quer ajuda os países, mas eles estão esperando a ajuda da ONU, que só quer o bônus. Por isso que aqui é sem brincadeira. Segunda guerra pra que se eu já vi a terceira. E é por isso que eu vejo no semblante. São jovens morrendo por ideia de velhos ignorantes. A Inglaterra, antes dos anos 90, prometeu pros judeus ir para o Hamas, um espaço separado. E depois da primeira guerra juntou tudo, e assim que continuou o mesmo resultado. Dois povos que se odeiam dividindo um espaço, ameaça por ameaça, cada um no seu pedaço. Mas aí os judeus foram aumentando a sua população, e começou a dizimar a outra nação. Diminuindo eles pra faixa de Gaza, não deixaram eles ir para o Egito, pois ali o povo não passa. Porque ali tem terrorista e assim rola um conflito, onde tá misericórdia, eu ouvi escutando o grito. E agora o rapaz tá num contra-defesa, porque a luta com o tempo e a pobreza trouxe uma reação igual o povo pobre que não tem o que comer e sai na rua com revólver. É isso que acontece, uma sequência de explosão. A gente nem teria como explicar a dimensão, pois isso é até mais antigo e não vai ter solução. É uma luta dos filhos de Davi ao povo de Salomão. Se eu não me engano, vamos estudar. Eita porra! Que aula dos MCs, hein, família? Isso aqui foi mais aula do que várias aulas de história da escola. Vamos lá. Coletinho, ó. Segundo round. Não pode repetir, hein? Caiu o mesmo tema, a gente tira de novo. Kickback, certo? E aí, MCs? Quem terminou começa perguntando, certo? Então você pergunta, Vini. Não, ele pergunta porque senão eu vou terminar os dois rounds. Porque se ele perguntar pra mim agora, aí ele termina o round dele. Se eu começar a ver se ele tá com ele, tá ligado? Demora então, o WL começa perguntando. Quem sou mesmo? Levanta a mão pra cima, Zona Leste! Quem quer batalha boa, cabulosa, cremosa, cromante, gratinada, grita o quê? Caralho, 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 ca
gosto sim. Quando fala acaba da peste, pois me sinto no Nordeste, onde eu mando rima rara. E hoje na batalha da leste eu vou pisar na tua cara. E como você se sente rimando em Itaquera? Eu me sinto um cara foda porque aqui é uma favela. Hoje eu vou fazer freestyle e eu vou fazendo free, vindo do Itaquera andando até o Murumbi. Como que o Milton descobriu a luz? Eu não sei, mas eu sei como eu descobri Jesus. Quando eu tava no meu quarto orando e me concentrando, e tipo na batalha eu tô sempre me consagrando. Quantas cestas Michael Jordan fez na vida? Eu não sei, mas lembro que ele fez 40 mil seguidas. E hoje sempre aqui pra cá. Pode cá, eu não sou o Michael Jordan, sou o Cariabe do Jabá. O que você gosta? Meu amigo, eu gosto de rimar em minha proposta. Coisas que eu gosto, freestyle que me chama. Da Breme não gosta de freestyle, a gente se ama. Você gosta do Pelegrino ou do Windel? Eu gosto dos dois, meu amigo, e eu não me rendo. Cê tá ligado, eu vou rimando e a ideia é boa. Pelegrino é meu vulgo, Windel é minha pessoa. O que você achou da batalha contra a Marquezine? Meu amigo, eu achei que ela não foi o fim. Foi só o início pra eu matar meu vício. Pra eu ganhar 10 pontos do jurado igual Vinícius. Você acha que eu sou um bom jurado pra lá? Meu amigo, eu acho que ainda dá pra melhorar. Da mesma forma, meu parceiro, eu vou fazer meu free. Se melhora como jurado, eu melhoro como MC. Eita porra! Terceiro direto, vamos lá, roleta do terceiro round. Pode mudar, bora para o terceiro? Fica à vontade, aperta aí, ó. Aperta aí na roda. Vamos lá. Você que manda. Vixe! A capela! 4, 2, 2, 2, a capela. Segue a ordem. Então é, tira, a terceira roda tira. Quem começa? Aê, família! Levanta a sua mão, levanta a sua mão. Terceiro round na casa. E quem quer batalha boa, grita o quê? Silêncio, poeta! A batalha a capela me lembra um recital, onde todo MC finge ser profissional. Eu me lembro dos contextos onde os MCs têm limite. A batalha a capela não é pra fingir que tem beat. Cada um com seu flow no próprio desenvolvimento. Eu me lembro do crescimento por dentro do movimento. Sem beat, sem caixa, sem som, a rua sempre foi nós. Vamos voltar pro início onde a gente só tinha voz. Onde nós só tinha voz. Pouco as batalhas que haviam mics. Não tinha amadores nem profissionais, mas eu só enxergava craques. Muitos que pegaram no mic e largaram a pedra. Muitos que viram o topo, se ludibriaram e viram sua queda. Eu não preciso imaginar um beat, a gente já se adianta. Já que é a capela, eu vou usar minha alma e a voz que eu tenho na minha garganta. O pensamento que eu tenho e por isso que você é uma anta. Porque aqui eu vou fazer a capela como se eu tivesse no Santa. Como se você estivesse no Santa e eu na Batalha da Escadaria lá no Nordeste. Mas eu vou reencarnar no lugar que eu tô, porque eu vou te vencer aqui estando na Leste. Leste, Oeste, Sul ou Norte, que comparação. O meu trabalho ele eclodiu porque tá seguindo todas as direções. O seu trabalho eclodiu, seguiu todas as direções. Eu dei um salve pra NASA que eu sou que nem o Rick. Eu tô em todas as dimensões. Você não tem a dimensão do lugar que você pisa, da camisa que você veste e da ideia que você improvisa. Claro que eu tenho dimensão, eu sou um cara racional. Eu não quero buscar o espaço pra me sentir especial. O que adianta ter várias dimensões pra rimar no instrumental se nas suas próprias palavras você não é tridimensional? Eu não sou tridimensional, mas vocês podem me entender? Eu sou feito de pele e osso. Eu sei que vocês conseguem ver. Ali tá até a câmera. Será que ela é em HD? Porque pra você entender a visão, você precisou do óculos 3D. Não precisei do óculos 3D, precisei do meu degrau. Pois enxergar além do físico é mais espiritual. Você falou que tinha carne, que todo mundo podia contemplar. Mas o importante é sua alma, que eu não consegui enxergar. Você não consegue enxergar minha alma? Eu vou além. Pois minha alma é a coisa mais importante da minha vida. E eu não mostro ela pra qualquer um. Eu mostro ela pra alguém. Pra qualquer alguém. E é por isso que eu vou fazer meu freestyle com calma. Eu uso óculos no show porque elas querem minha alma.
Santos. Ah, foi demais. Barulho pra esse round. Vamos lá. No conjunto da obra, temos três rounds.